Oi, oi, meus amorecos, tudo bom com vocês? Pra quem não me conhece, eu me chamo Jaqueline, tá começando mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje eu vou mostrar pra vocês, gente, um pouquinho da nossa rotina aqui da noite, né? E vamos começar pelo milho. Gente, me deu vontade de comer milho assado. Esses dias a gente tava lá fazendo a fogueirinha, né? Aí eu pensei, né? Falei, gente, na época quando eu era criança, meus avós faziam muito, né? Principalmente na época de São João, pra gente que é do Nordeste, né? Do Norte. Então todo ano tem que ter, é de lei, né? Ter um milhozinho assado na fogueira, é a melhor coisa. E aí, esses dias que tá friozinho, aí a gente inventou, né? De fazer uma fogueirinha. Eu falei, nossa, nem pra ter um milhozinho pra gente assar, né? E eu até soltei lá no Instagram, gente, o primeiro dia que a gente fez. Então, pra vocês que não seguem a gente lá, então vou deixar aqui embaixo, tá bom? O meu e o do meu marido, pra vocês ir lá seguir a gente, que a gente sempre tá dando alguns spoilerzinhos lá do que vai rolar por aqui. E aqui eu já comecei, eu vou mostrar pra vocês. Eu inventei, gente, do nada assim. Me deu vontade de ir lá comprar. Eu falei, vamos, amor, vamos. Fiquei aqui perrecando nele. E a gente foi. Aí eu comprei aqueles ali. Aí tem isso aqui. Até comecei já, ó. Aí eu falei, não, vou mostrar lá pra todo mundo também. Um pouquinho da nossa rotina aqui. Que hoje vai ser diferente, né? Que nem sempre é assim. Mas então vamos lá. Enquanto eu tô aqui, eu vou descascar aqui. Vou cortar alguns. Vou fazer que nem minha avó e minha avó faziam com a gente quando a gente era pequeno. Eu vou cortar assim, ó. Eu corto assim e eu vou dar para as crianças terminar de descascar e tirar a pelinha, né? O pelinho que fica aqui dentro. Aí vocês vão ver. Acompanha até o final, tá bom, gente? E comenta aí embaixo se vocês, quando era criança, também faziam isso. Ou se fazem ainda, né? Porque eu acho meio difícil hoje em dia, né? Geralmente era mais na época antiga, né? Todo mundo fazia. Época antiga assim, né? Entre aspas. Só que agora eu acho meio difícil, principalmente aqui em São Paulo, né? Que é mais coisa assim do norte, né? Mas então é isso, acompanha a gente aí, tá bom? Não liga pra minhas espinhas, gente, ó, não sei o que tá acontecendo, gente. Tá saindo muita espinha. Se vocês souberem alguma coisa aí também, já comenta aí pra mim e já me ajuda. Então é isso, eu vou deixar vocês vendo aqui, ó, eu vou cortar, tá bom? Vou colocar vocês ali em cima pra vocês nos acompanhar. E enquanto eu vou fazendo aqui, meu marido tá lá fora acendendo a fogueira. Aí eu vou mostrar um pouquinho pra vocês também, tá bom? Então é isso, acompanha a gente aí. Aí, gente, eu separo esses aqui, ó, que é já as partes de dentro, né, que é tudo limpinho, pra quando assar eu já colocar aqui, né, para as crianças comer, fica bem mais fácil. Aí eu tô reservando aqui no cantinho. Enquanto isso, a Hilary tá aqui, ó. Mostra aqui, vida. Olha lá, a Hilary tá descascando. Comer milho assado hoje, filha? Uhum. Eu vou comer milho sem esse negócio. Sem a casca, né? É. Não gosto de casca. Então vamos lá, ó. Tá acabando já. Aqui eu vou tirar já. Aí eu deixei assim, alguns sem, né? Que assa mais rápido pra eles. E outros eu deixei com, mas não muito, né? Pra não demorar muito, porque demora muito quando eu deixo assim deixa cair. na casca. Pode deixar. Aí esse aqui é que a gente vai usar, né? Quando tiver assado. Aí só falta mais um aqui, ó. Só mais esse. Aí eu já vou cortar aqui. E já já eu mostro, continuo aqui com vocês, tá?
Então, gente, eu já terminei aqui. O milho já tá aqui, ó, cortado. Ó, já descasquei. Aqui já tá tudo pronto, né? Aí eu vou lá fora agora pra mim ver como é que tá. Como que tá saindo a fogueira lá com os meninos, né? E as crianças já tá tudo lá, né? Não gosta nadinha de farra, né? Já tá tudo lá. Então, pera aí, deixa eu virar aqui a câmera pra mostrar pra vocês. E aqui tá bem escuro, porque a gente vai colocar a luz aqui na frente ainda. Então fica assim escuro. Tá quase num ponto. Né, marido? Aí as crias, a bagunça delas, que é tudo brinquedo. Aí estão tudo aí esperando. Esperando a hora de comer o milho. Vai demorar. A nossa companheira fiel, né, Laika? Aqui, ó. Nossa companheira. Laika não sai de cima, não. Minha Laika, minha gatinha. Eu tenho duas Laika. A Laika e a gatinha. Minha gatinha. A Laika da Rami. O dela que ela tá falando é o gatinho preto, que nesse instante apareceu ali na hora que eu tava limpando. Do gato. É meu gato que ele dorme na minha cama. Olha lá, só esperar mais um pouquinho. Já tá no ponto de colocar. Gente, olha a gambiarra que eu fiz aqui pra poder gravar pra vocês. Foi esse tripézinho aqui, ó. Meu marido me deu. Aí ele dobra aqui, né? Ó. Aí eu dobrei ele aqui e vou colocar vocês pendurados lá em cima. Então vamos lá. Que agora já queimou bastante. Aí a gente vai colocar agora pra deixar vocês ali em cima vendo tudo. A gambiarra que a gente fez, ó. A gente agora vai colocar a brasa, puxar a brasa toda aqui pra dentro. Pra assar certinho. Aí eu vou colocar vocês ali em cima pra ficar de butuca aqui na gente. Queimadinho, outros bonzinho. Essa aqui foi ela que queimou. Jogou lá na fogueira. Foi o que eu joguei lá, ele e esse outro aqui de cá. Aí ela falou que vai comer assim, ó. Ah, os que tiver bonzinho dá pra comer, ué. Isso aqui tá quase bom.
O resto tá tudo queimado. Olha aí, ó. Só queimadura de 1º grau. E um lado cru ainda. Mas pelo menos o cheiro tá bom. Tá sentindo daí, gente? Ah, mas tá bom, vai. Pra primeira vez que nós tá fazendo isso. Tá bom mesmo. Ó. Tá, esse aqui tá... Precisa colocar lá de volta. Tá cru pra caramba. Bem cru. Esse aqui ainda tá queimando. Pela graça de Deus. Graças a Deus. Tá lá, comendo milho cru. Tá bom aí, Henrique, esse milho cru? Detonaram tudinho o milho cru. Acabou já. É cru ainda. É só o bagaço. É comendo só o bagaço só. Olha a Rani queimando milho gostoso, queimadinho do pai, né, Fê? Já foi. Quer mais não? Agora que o outro tá pronto, né? Não, mãe, o negócio já tá acabado. Dá esse aqui pro pai. Esse aqui vai assar de volta. Vamos ver o que dá nesse milho aqui. Quem vai gostar dele, quem vai comer. Mãe, vai comer? Pode, amor. Tá quente, Riley? Muito ou pouco? Tá quente, Rian? Tá um pouco aqui. Tem um gosto de... Queimar minha língua. Gosto de queimar. O Rian já tá comendo é tudo. Valeu. Tô tirando tudo. É assim que tu come os milho? Tô tirando tudo assim, ó. Olha, aqui, Só Deixa eu comer. ver como é que tá esse milho. Ah, não, vou comer não, vou lavar a mão, peraí. Ó a mão. Pretinha da Silva, deixa eu lavar a mão.